Pessoal, eu passei o dia conversando com amigos da comunidade judaica e o primeiro ponto que precisa ficar muito claro é que eu não defendi e não defendo de nenhuma maneira, em nenhum momento, criação de partido nazista. Quem está dizendo que eu disse isso está mentindo, né? Isso que precisa ficar muito claro. Um outro ponto, uma crítica, né, que esses amigos e a comunidade judaica de maneira geral fez a mim é de que eu deveria ter sido mais incisivo, mais duro, quando o Monark falou aquelas atrocidades. E eu concordo com vocês, eu de fato falhei, né, em representar a comunidade judaica como eu deveria, em ser mais incisivo, em ser mais duro. É um discurso que faz com que os judeus se sintam ameaçados, se sintam ofendidos, e que por isso deve ser repudiado veementemente. E por não ter essa postura incisiva, eu me desculpo. Por não ter tido essa postura, eu peço desculpas, né? Agora, não dá para me acusar de ser nazista. Isso aí é mau-caratismo. Todo o debate, toda a construção do meu raciocínio, primeiro, eu sempre fiz questão de dar 4, 5 adjetivos para mostrar o quão repugnante, né, e sombrio é o nazismo. E o que eu coloquei foi qual é a melhor maneira que eu acredito de combater o nazismo. Qual que é a maneira que enterra de vez o nazismo, que garante que essa ideologia perversa nunca mais volte ao poder. Que é jogar as ideias nas claras, permitir que as pessoas, não criminalizar, né, que as pessoas leiam, tenham acesso ao Mein Kampf ou a outras obras. E esse é o posicionamento da comunidade judaica na Alemanha, inclusive. Não porque eles querem que o nazismo se espalhe, pelo contrário, eles querem que as pessoas se aprofundem, leiam e vejam o quão cruel e desumano são os escritos de Hitler e dos seus subordinados. E é justamente isso que eu defendo como a maneira mais eficaz de garantir que o nazismo jamais volte ao poder. Por isso, estou fazendo esse vídeo para deixar o mais claro possível a minha posição e rechaçar e refutar e rebater todos aqueles que estão difundindo calúnias aí contra mim, dizendo que eu sou nazista, quando todo o meu discurso foi antinazista, foi para trabalhar e para expor uma maneira de derrotar, de sufocar o nazismo da melhor maneira possível. Ponto fundamental, Tabata. Eu defendo, e acredito que o Monark também defenda, é que, por mais absurdo, idiota, antidemocrático, bizarro, tosco que o sujeito defenda, isso deve ser, não deve ser crime. Por quê? Porque a melhor maneira de você reprimir uma ideia antidemocrática, tosca, bizarra, discriminatória, é você dando luz àquela ideia, para que aquela ideia seja rechaçada socialmente, e então socialmente rejeitada.